Trabalhador Rautfuer, retam bebe ida e a área farol, nebe la ia is. E domingo, semana né, mais ou menos tukusanuru da Dersan, horas a Timor-Leste. Trabalhador nebe toma conta Rautfuer, retam bebe mani ida e a faten liço e a área farol de na comunidade, a Sira informa que era a Polícia Científica e a Investigação Criminal, onde o acontecimento é identificação ba bebê e o sinmate, que transporta para o hospital do Hospital Nacional Guido, Valadares. motorista Níveo Barreto atende que o bebê metin, o plástico ida em plástico e o plástico está em leixo. Mas, se a Sira assusta, o que é que é que agora ia ya plastik. Anta biasa ke asa plastik sih am tingkir les, tama masa dalam rumah ia bisa mati ga. Nika kami lah tulah kereta. Anta les vali bae heta hetang ulku vali hena na ka ka sene kami jane ko plastik. O plastik ia plastik larang ada sih jane tulus hau. Mau mau mai hari tulah kita bebe kare. Anta mus dia nanti kita bawa klei tarik klei sekret bebe anta kita itu fuate ni bizinu sih ko buat fuate polisi lai. Anta ko hau mai dunia ulis di plastik ni lo ke dunia he Anta hari ba bebe dunia.

মর্কো নি কুমাৰো নো ইেলুক আকৌ তে মুনে মহ তি ৰিহু ৰ এহু নো ফেলুক্তিয়ে